Pois é, eu não sei mais o que eu tô fazendo da minha vida sempre que eu faço essas aberturas doentes, mas enfim, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui nesta delícia de canal. Hoje eu estou aqui para trazer um vídeo mais do que especial para todos vocês, especialmente para a galera que acompanha o canal de longa data. Eu imagino que todos vocês aí devam se lembrar de três figurinhas aí que marcaram presença aqui no canal ao longo dos anos, né? O primeiro deles é o Kevin, que participou do nosso primeiro vídeo do Sonic.exe e inclusive gravava diversos vídeos comigo aí antes de sequer eu cogitar gravar vídeos de jogos de terror pro meu canal mais antigo, inclusive. E pra quem não sabe, o meu canal mais antigo continua no ar com o nome PSX, PS2, PS3. Pode-se dizer que antigamente eu era um fanboy da PlayStation, né? Muito bem, galera, a segunda figura icônica aqui no canal, obviamente, é o nosso querido Alex, também conhecido aí como PlayStation 2 aí no nosso grupinho de amizade do PlayStation, porque eu era o PlayStation 1 e ele era o PlayStation 2, tá ligado? Ele era o mais legal de todos e foda-se. Pois bem, provavelmente muita gente deve conhecê-lo porque ele participou de praticamente todos os vídeos aí de uma época específica aí do canal, onde a gente jogou diversos jogos de terror, inúmeros jogos e assistimos centenas de vídeos juntos, enfim, cara, o Alex, ele era figura marcada aqui no canal e ele vivia fazendo as merdas dele, inclusive boa parte das merdas que eu aprendi a fazer hoje foi graças a essa figuraça aí. E a terceira figuraça aqui no canal, inclusive se ele estiver vendo esse vídeo agora, sim, eu ainda estou com seu anel e eu ainda aguardo pra entregá-lo pessoalmente, tá ligado? É obviamente o nosso querido bombadão Maurício, que também participou de inúmeros vídeos aí de jogos e também inúmeros vídeos de reações e maldições aí que a gente fazia no passado também, tá? Ele chegou um tempo depois do Alex aqui no canal e basicamente marcou presença porque ele era a pessoa que agredia a gente, que não tomava susto e que tirava sarro da gente o tempo inteiro, tá? E eu posso dizer com toda certeza que se não fossem esses três indivíduos, eu não estaria aqui hoje, tá? Isso eu digo com toda certeza desse mundo. E eu posso dizer com certeza que se não fossem esses três indivíduos, eu não estaria aqui hoje. Eu falo com toda certeza do mundo. Se não fossem por eles, vocês não estariam vendo esse vídeo neste exato momento. Pois bem, ao longo desses anos, inúmeras coisas aconteceram, tá? Inclusive o Alex acabou se casando e teve uma filha linda chamada Alice, tá? Que inclusive ela tá comigo aqui agora. Ô Alice, fala aí pra galera aí, porra. O Kevin conseguiu seguir o sonho dele e de fato virou um músico extraordinário, rege orquestras e os caralho, inclusive no canal dele ele posta inúmeros vídeos aí dos trabalhos dele. Eu recomendo que vocês vejam porque o canal deles eu vou deixar aqui na descrição, tá? Mesmo que o canal do Alex e do Maurício não tenha um conteúdo, eu também vou deixar aqui na descrição, se pelo menos eu achar eles, né? E obviamente temos o nosso bombadão favorito também, que alguns anos atrás teve a oportunidade de se mudar do Brasil e foi lá pro Japão, tá? Se casou e tudo mais e também vai ser papai logo menos, tá? Pois é. Todo mundo sendo papai, todo mundo na vida adulta. Calma, eu ainda não vou ser papai. Ainda, tá? Só tô falando sobre a vida adulta. Enfim, o ponto que eu quero chegar aqui é o seguinte. Aconteceram muitas coisas ao longo desses anos, tá? A gente se amava, a gente se odiava, a gente brigava, a gente se beijava, a gente transava, enfim, diversas coisas aconteceram. Só que hoje, felizmente, eles continuam sendo aí alguns dos meus melhores amigos e provavelmente os mais especiais que eu sempre vou ter aqui, ó. No meu cocorucho por ter conhecido eles, ó, há muitos anos, brother. O Kevin eu conheci em 2005, quando eu tava na quinta série. O Alex na sexta série. E o Maurício foi um pouco depois, acho que foi na época da faculdade, mas ainda assim faz muito tempo, faz quase 10 anos, brincando. E recentemente decidimos nos juntarmos para fazer algumas coisas juntos para matarmos a saudade, né? Porque vocês sabem que graças à distância e também a essa pandemia maldita, tá quase impossível você sair com frequência aí com seus amigos, com sua família. Tá uma porcaria, mas enfim, a gente tá respeitando a pandemia e toda quinta-feira, basicamente, a gente se junta para fazer alguma coisa juntos. A gente decidiu se juntar para jogarmos Among Us, tá? E não foi só a gente. Foi também a galera da Nova Guarda aí, que são outros dos meus melhores amigos aí, que eu considero com todo o coração do mundo. E também a minha namorada Juliana, o amor da minha vida, minha futura esposa, enfim, eu falo isso sem sombra de dúvidas também. Enfim, todos nós conseguimos fechar uma sala e foi uma bagunça por completa, tá ligado? Foi uma das melhores lives que eu já fiz na minha vida. E essa live, inclusive, não rolou aqui no YouTube, ela rolou lá na plataforma roxinha, cujo link está aqui na descrição e no comentário fixado também, tá? Normalmente eu não costumo fazer muito isso, mas, porém, isso aqui foi uma exceção, porque essa jogatina aqui, vocês precisam ver como é que foi. Então eu decidi recortar aqui alguns dos melhores momentos dessa live que a gente fez lá, tá? Pra vocês verem aí como foi de fato esse encontro nostálgico aí da Nova Guarda e da Velha Guarda, tá? Então eu vou contabilizar todo mundo que estava na partida, tá? Eu, Alex, Maurício, Kevin, Caju, o dedo do cacete, velho. Enfim, Caju, Juliana, Netox,
Puma, Luísa, que é a esposa do Alex, também mãe da Alice, coisa fofa de morrer, e também o nosso querido amigo Léo, tá? Então todos aí são figuras carimbadas que já apareceram inúmeras vezes aqui no canal, inclusive todos eles apareceram lá no especial de 100k aqui do canal, que você pode ver aqui, que foi uma surpresa que me emocionou e me emociona até hoje só de lembrar dessa parada, tá? Então, bora partir direto pro que interessa, né? Vamos dar uma olhada então nesse encontro nostálgico e vamos ver a zoeira acumulada que rolou aí, tá? Lembrando que provavelmente esse vai ser o último vídeo aqui de Among Us que eu vou postar aqui no canal, porque eu não quero que fique uma parada extremamente saturada também, mas isso especificamente eu decidi abrir uma exceção pra vocês verem, porque foi simplesmente épico e totalmente nostálgico, especialmente pra galera que acompanha o canal já faz muitos anos, tá? Então, esse vídeo é especialmente pra você. Caralho, eu acabei de entrar aqui. PC é meu. Bora. Partiu. O Alex é impostor, falei, pronto, foda-se. Mas assim que eu liberar, vocês já podem dar Prime, já pode dar sub, essas coisas. Eu ainda tenho que liberar, gente. Então, dei uma... Oxi, mas... Já? Mas já? Foi dois. Foi dois, hein? É um churrumino. Eu tava... Pior que eu nem vi quem foi. Nem começou, Caju, filho da puta. Vou matar ele. Eu fiz o Eurocard, mano. Não, tô zoando. O que que faz, galera? O que faz? Ah, eu skipei. Ah, ó meu cachorrinho, velho. Eu não sei por que eu sempre confundo Fall Guys com Among Us, velho. Acho que é porque os dois estando no mesmo hype e ao mesmo tempo a minha cabeça fica meio... Filha da puta. Quem foi que matou agora? Nossa. Só o Alex tá achando, né? Os corpos, né? Pode ser self é forte. Não, mas eu não. Não, dois self é forte, o cara é muito burro, né, velho? Eu votaria no Alex. Por quê? Ah, por que você votaria em mim? Porque, mano, você é o único que tá achando os corpos. Você tá. Onde você achou o corpo que você reportou? Na administração. É, lá em cima, né? Administração? Isso foi achado na cafeteira, não foi? Aparece o nome embaixo, cafeteira. Cafeteira. Zazon. Zazon? Deixa meu Zazon, mano. O cara tá mandando aqui. Meu Zazon é top, velho. Tipo, toma no cu, seu merda. Vamos ver o que o Caju vai fazer. Ele vai matar. Ele vai matar. Ah! Ele viu! Se fudeu! Ah. Gente, perdão. Não falei, cara. Na hora que o maluco viu o Caju matando, passando a lambida. Vai se fuder, mano. A regra dessa sala é, o Léo ficou quieto, vocês votem nele. E o Léo, ele usa cheat. Ele sempre é um impostor, essa é a regra. Então assim, você tem que fazer basicamente... Caralho, mas já? Pera aí, já explico. Caralho! Eu demorei pra achar o corpo, imagino, porque eu tava respondendo no zap zap e demorei pra sair da cafeteria. Quem você respondeu no WhatsApp? Eu respondi a menina. Que menina? Qual o nome dela? A do Tinder. Fala aqui, caralho, não vou falar na live, né, ô seu corno. Aí... Caralho, deixa eu falar essa porra. Ah, eu vou chorar. Aí eu fiz o download lá na sala de arma, fui descendo pra fazer a task da navegação, que eu não sei qual é, não cheguei a clicar nela. Aí eu achei o corpo roxinho. Eu tava com o Maurício na iluminação, então eu não vi porra tinha nenhuma. Gente comigo ali. Eu tava perto, eu vi o Kevin, calma, eu vi o Kevin, eu acho que ele tava no navegação ou perto do Shields, eu lembro que ele tava por ali. É, o Pedro tava no Shields, ele ia subir, tá ligado? O único que eu vi correndo era o Ciano, só que eu acho que o Ciano tava longe demais do Kevin. Então é o Alex. Eu... Não, tá falando do preto? Eu acho que pode ser o Alex mesmo, mano. Eu acho que realmente pode ser ele. Ah, eu não... É, não deu nem tempo de voltar, mas não, eu ia pular. Ô, Maurício! Fica de olho em mim! Por que eu tô achando que esse verde tá suspeito, velho? Churuminho do caralho. Acho que essa aqui a gente ganha. Essa aqui tá... A galera tá molona. Ok, última missão. Bora. Acho que todo mundo aqui já terminou as tasks. Quem é a filha da... E aí, velho? Que foi isso, mano? Que foi isso? Eu não vi quem que foi. Não, aí é cana... Não, não. Pera aí, quem foi? Alguém viu essa porra? Não dá pra ver, mano. Não dá pra ver. Mano, quando apareceu o reporte pra mim, foi apertado. Galera, fantasma, termina as tasks aí, vamos que... Mano, de task dá tempo, velho. Só vai... Meu, só falta mais um. Do nada o cara mete o sacrifício, foda-se. Eu nem prestei atenção, eu vi que tava um monte de gente, falei, não vai matar, né? O cara, ele tá com o Noed, velho. O cara vai esperar a última partida pra passar todo mundo no facão e foda-se. Por que ele tá ficando sozinho aqui? Mano, eu tô achando que é o Caju, né? Tô achando que é o Caju, na real, velho. 9, 7...
filha da puta. Sabia que era ele. Por favor, me fala que os caras viram. Pelo... Mano, onde é que aconteceu verdinho, claro. Ah, onde é que aconteceu isso? Eu não sei, eu tava fazendo o código e de repente apareceu o reporte. Ah, puta que pariu. Ai, ó, a Rosinha eu sei que não é porque tava comigo lá no oxigênio. Ai, eu tô achando... Mano, não dá... Ah, velho, não dá pra saber, mano. Não, dá, é o Caju, é o Caju. Ele tava longe. Ele tava no oxigênio em cima, o cara morreu na administração. Como é que você sabe que foi na administração? Porque só... Ó, o Léo sempre é um impostor, velho. O que tá ele, na moral? Eu fui no de cima, que é o oxigênio mesmo. Que foi na administração? O oxigênio? Não, quando apitou... Ninguém falou que foi na administração, como é que você já sabe que foi na administração? Porque tava apitando o bagulho, eu vi quatro gente entrando no de baixo, eu falei, vou na de cima porque tava com duas gente, se for espião, vou pegar ele no fraga lá, só que o cara não matou. O Netox não terminou porque ele é espião, mano. Ah, beleza, tá bom, Caju. Mano, como é que você me mete louca? Tá bom, Caju, beleza, valeu, tá bom, chora. Netox, se você for, tipo, normal, mano, você tá jogando muito mal, mano. Tá bom, beleza, começou. Beleza, Caju, valeu. Massa. Se eles ganhar, falta uma missão. Quem não fez esta bosta ainda, velho? Pelo amor de Deus, cara. Se cada um matar um, fodeu. Cara, o que tá faltando, termina essa merda logo, por favor. Os caras vão virar. Eu não... Eu não boto febre. É o vermelho, safado. É o Léo. Vermelho. Trouxa, filha da puta do caralho. Vai se fuder. Mano. É o vermelho, não tem problema. Não, mas eu e a Juliana. A Juliana é um que não conseguiu matar, filha da puta. Olha o que você fala, Léo, filha da puta! Caralho, Léo, falou. Que burro do caralho, que burro do caralho, que burro do caralho. Valeu, galera, a live foi boa. A live foi boa, mas a gente vai cair. Vai tomar no cu. Gente, dá pra perder ainda. Quê? Já começaram, fodeu. Cara dura, olha o Gabriel, olha. O quê, velho? Não fiz nada, velho. Agora a gente não vai morrer, confia. Vou matar todos os impostores aqui, os Alien vs Predator. Que susto do caralho! Caralho, que foi? Do nada! Qual o meme? Eu saí da task do reator, daquela dos numerozinhos, da sequência qual numérica. Qual era a sequência de número? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É o Léo. Tá certo, eu acho que o Léo impostou, mano. Que Léo? Você tá ficando louco, mano? Nem tem. Ele não lembra a sequência. É o Léo e o Caju. O Caju tá defendendo o Léo, é os dois. Pô, só pra ficar chata, Léo. Não, eu vou explicar tudo. Nossa, depois Léo, eu fui no... Tá depois fora da tipo. Pra... Quem foi? Sei lá, mano. Vou votar em você, mas interessante. Mano, você doou pra mim, né? Vocês são doente? Como é que tomando cu? Nenhuma agora com eles. Parece que é fogo. Engasguei da batata. Pera aí que eu vou morrer. Cara, eu ri tão hard que eu comecei a morrer, velho, na moral. Galera, com certeza vai clipar essa merda, velho. Vai clipar eu morrendo. Netox. Oi. Você tem uma noção de quem que é, né? Acho que sim. Você acha que é quem eu tô pensando? É uma que tá com um bilhete, assim, na tela. Ó, a Juliana, não é defendendo ela, mas se ela quisesse ter me matado, ela teria me matado. Porque ela ficou quase um minuto parada. Mas você sabe como é que a Juliana joga, né, mano? A Juliana não joga muito de forma decente. Eu encontrei muita gente sozinha. É, eu vou esquipar. Eu acho que não é a Juliana, Caju. É sério. Não é, eu não sei o que fazer, mano. Netox, confia em mim. Eu fiquei do lado seu o game inteiro, mano. Ah, mano, mas você sabe jogar, Caju. Eu tenho medo de... É, o Caju, ele pode estar beitando, porque o Caju é estrategista. Ele é manipulador. Ele é bolos. Ele vai pra prefeitura. Acho que alguém vai... Amor, é sério? Olha, eu só tenho uma coisa a falar. Amor, você jogou pra caralho. Ai, filha da puta, eu pedi pra me dar um tempo pra eu arrumar minha roupa. Ah, vai pelado mesmo, foda-se. Ai, caralho, fodeu. Tentei? Beleza, acho que eu joguei fino agora. Caralho, eu ia matar esse... Beleza. Eu tinha acabado de sair do reator, a luz apagou, ficou escuro. Eu fui no, nas câmeras e tava lá o corpo do Puma morto. Não dá pra saber. Eu fui a última a chegar. Oxi, quem foi que voltou em mim, caralho? Foda-se, pra onde que eu vou aqui? Seguinte, oi. Eu entrei na administração e vi o corpo do preto fazendo a task lá dos downloads, lá na administração. Do preto verde, no caso, que é o Netox. Caraca, mano, o cara que tá jogando essa vez tá desgraçadinho. Eu acho que foi self-report. Por que você acha que foi self-report? Do nada. Porque o Léo tem uma teoria de toda vez que eu elogio o cara que tá jogando o postor. Exato, o seu web é bom. É verdade. Eu tô desconfiado do Caju, eu votei no Caju só por agora. Mano, eu juro por Deus, eu vou começar...
tô sem óculos, tá ligado? Ah, isso aí você já faz normalmente, que se foda, velho. Não, ó, assim, não. Ó, galera. Galera, é o gado. Ai, todo mundo é o gado. Meio. É o gado. Galera, eu posso ter quedado, mas vota no gato pra eu comer ele, por favor. Filha da puta. Porra. É agora? Não tá é pra voltar no gado? Não, caralho! O Caju falou zoando. Não, não, falei sério. Por que sou eu? Você não tem nem lógica. O Léo acusou o Caju e o Caju agora tá me acusando. Por quê? É, mas ele vai comer seu toba. Pronto, só isso. Ah, tá! Beleza! Mano, não, não, para, velho. Vamos jogar direito. A gente vai perder essa porra. A gente vai perder essa merda. O Alex também votando. Quero mais jogar isso aqui, velho. Vocês deixaram... Xuxa, filha da puta, Xuxa! Miquita mesmo, seu otário, lixo. Teu, leu, cu é meu. Ah, leu... Ah, entendi agora. Leu, leu é meu. Cu é meu. Caralho, você é burro, mano. Caralho, mas já? O corpo tava na storage, né? Sabe na parte que tá vindo do... da comunicação? Ele tava entrando nessa entrada da storage. Ó, eu vi alguém correndo. Eu não tenho certeza se era Netox, assim, mas eu não lembro, porque eu não prestei atenção. Quer dizer, ei, onde é que caralho, eu tô? Eu não lembro onde é que eu tô. Ih, Netox. Porra, mas já? Agora é o roxo. Mano, é o roxo. É o Puma, porque, tipo assim, eu tava vindo do Shields, aí tava na comunicação, assim, eu vi o corpo. Só que o Puma passou direto, tá ligado? Ele passou direto. E você não tava no Shields, Caju. Não, é o Puma, é o Puma. É o Puma. Porque, mano, o Caju acabou de falar que você passou direto no corpo e você foi perguntar se o Caju tava no Shields, mano. É, porque eu não vi o Caju no Shields, e eu também não vi esse corpo. Tá bom. Não, o cara tava no Avengers, né, Puma? É, entendi. Tava na Avengers. Por que Caju tava... Peraí, eu acho que é a Ju. Ela vai me matar, ela vai matar. Eu acho que é ela. Seguinte! Metaforando aqui no rolê, tá? Eu e o Caju, a gente fez duas vezes a task lá que você tem que colocar a mão e eu segui o Caju a partida inteira e não aconteceu então, nada. Quando então, a gente... Calma. Só que pera, calma aí. Pera aí, deixa eu terminar. Quando a gente chegou de novo pra fazer a segunda task das mãos, a Ju tava lá dentro e ela não tava fazendo nenhuma das duas. Posso falar? Não é a Juliana. Ela tá fazendo o bagulho do reator que demora. E outra coisa, a primeira vez que tocou o bagulho, você tava do lado. Você só passou direto, mano. Não, não, assim... Caju, eu fui fazer junto com você o bagulho? A primeira vez, tipo assim, eu juro pra você, tava do lado. Caju, a primeira a gente fez junto, eu fui pra cima e você fez embaixo, e depois a gente deu a volta no mapa inteiro. Não, eu acho que você vacilou e não viu. Porque, até porque você não teria acusado o Puma aquela hora comigo, se você fosse postor, tipo, dar tanto álibi pra... Sim. Ou é, eu tô desconfiado ou da Ju, ou do Leo Cu é meu. Não, é que, eu não na, acho hora que na hora que... Então só pode ser o Leo Cu é meu. Eu tava fazendo as luzinhas lá. Eu votei pra gente ganhar logo essa porra. Ô, Juliana, se não for o coisa é o Gabs, mano. Eu te segui a partida inteira, eu poderia ter te matado 500 vezes. Se você me matar, você vai perder o jogo. É só o que eu te falo. Eu tenho certeza que não é isso. Era o Alex. Era o Alex. Olha, mano. Boa! Ai, GG, caralho. Jogamos play hard. O Caju foi cagado. Foi quase. Eu fiquei ansioso. Mano, o Caju ainda queria me culpar, sendo que eu fiquei a partida inteira com ele. Você é um idiota, cara. Pois é, pode-se dizer que a zoeira foi colossal, não é mesmo? Inclusive, eu quero fazer um agradecimento especial aí ao meu querido amigo Maximus aí, editor, figura carimbada aqui no canal também, que sempre editou os vídeos aqui mais loucos aqui deste canal, tá? Então, muito obrigado mais uma vez, o canal dele também vai aparecer aqui no final desse vídeo e aqui na descrição, tá? Mas enfim, galera, essa foi a jogatina maluca aí de Among Us, tá? Foi um impostor se odiando aqui. Enfim, todo mundo saiu se odiando aqui. O Alex se divorciou, o Maurício também se divorciou, eu me divorciei, o Puma se divorciou do Caju, todo mundo saiu puto um com o outro nessa porra, tá ligado? Enfim, brincadeiras à parte, se você gostou disso aqui e quer continuar vendo lives aí nessa pegada, não se esqueça de se inscrever lá no canal da Roxa, tá? Lembrando que eu não tô trocando aqui por lá, tá? O conteúdo daqui continua firme e forte, tá? Pelo menos um conteúdo todo santo dia, tá? Só que lá eu faço umas lives diferentes, né? Eu assisto coisas com a galera, eu jogo alguns jogos multiplayers, eu troco uma ideia. É algo mais pra relaxar mesmo, tá ligado? Então, se você não tá seguindo o canal, a gente já passou de 2K lá. A parada tá louca, toda live tá sendo espetacular, tá? Então você tá perdendo, tá ligado? Cria sua conta lá, segue o nosso perfil, porque vai valer a pena. Enfim, agradecimentos aí a todo mundo que participou dessa jogatina louca comigo. Eu amo cada um de vocês de coração mesmo, vocês são fodas pra caralho, tá? Inclusive, eu quase esqueci...
essa paradinha bonita que vocês estão vendo aqui, esse Rick Grimes aqui com essa bunda definida, coisa bonita aqui, foi a própria Luísa do vídeo que me deu, tá? Ela deu um presente pra mim, pro Alex e pro Maurício na época que a gente ainda tava se conhecendo e que ela ainda tava conhecendo de fato o Alex, que veio a ser aí o seu marido maravilhoso e com a bunda grande também. Então pra você ver, cara, Gabs Generations totals aqui, tá ligado? Foi, tipo, literalmente velha guarda com nova guarda. Então se você curtiu esse vídeo aqui, né, esses melhores momentos, não se esquece de deixar o like aqui nesse vídeo, tá bom? Se inscreve no canal se você não estão inscritos aqui. A gente traz tudo mais um pouco sobre qualquer coisa, tá? E esse, pessoalmente, aqui tá sendo um dos vídeos mais especiais pra mim, tá bom? Então, dito isso, galera, eu vou me despedindo por aqui. A gente se vê no próximo vídeo aí. E eu espero que vocês gostem das paradas que eu vou aprontar pra vocês ainda, tá? Então, eu vou me despedindo por aqui, galera. Um beijo pra todos vocês. Falou, até mais. E tchau.